Uma cantora famosa havia sido contratada para cantar. A noite do show teve a casa lotada e todos os ingressos vendidos, quando o gerente subiu ao palco e disse: "Senhoras e senhores, obrigado pelo apoio entusiástico. Infelizmente, devido à doença, a senhora a quem todos vieram ouvir não se apresentará esta noite. No entanto, encontramos uma substituta adequada que esperamos que atenda a expectativa de todos." Decepção na multidão. A cantora substituta deu tudo o que ela tinha. No entanto, não agradou. Quando ela terminou, não houve nada além de um silêncio desconfortável. Ninguém aplaudiu. De repente, um garotinho se levantou e gritou: "Mamãe, você foi maravilhosa!" A multidão se levantou em aplausos estrondosos. Todos nós precisamos de pessoas em nossas vidas que estejam dispostas a se levantar de vez em quando e dizer: "Você foi maravilhosa!"